got a nigga mad. Fala galera, beleza? Então aqui pra mais um joguinho aqui, GTA. Mata-mata aqui, vamos ver quem se dá bem. Tá, eu e mais um maluco aqui, entrou na sessão ali. Vamos ver quem vai se dar bem nessa bagaça. Me liga se eu morrer muito não, tá gente? Já morri já primeiro. Toma. Morri. Toma. Surprise, motherfucker. Bro, tem um cara aí. Só 8 minutos, fatal. Na moral. Mentira. Morreu. Tá dando uma bugada aqui, velho. Não sei se vocês estão percebendo. Não. Vamos lá, galera. É que você sabe, né? Surprise, motherfucker. Oh.
ali por trás. É, acho que eu vou levar uma surra. Eu vi o cara, só que eu não atirei. Sete a três. Que bosta. O vídeo da voz tá meio rouca, não, tá, gente? Tô meio gripado. Vai vir aqui, vai vir aqui. Vamos uma vez. Quatro a dez. Cinco a dez, vamos lá. Matei, morri. Está acabando o tempo já. Você não vai dar, não. Surprise, motherfucker! Nossa. Tá tudo. Isso é bem bom, viu, gente? Mata-mata do jeito. Matei, morri. Cinquenta e cinco segundos. Da companhia. Matei, morri.
Nossa, mentiu. Vocês viram isso, né? Ah, já era. Vamos lá ver essa estatística. É isso aí, galera. Beleza? Valeu. Falou.